Na época puritana, uma bruxa conhecida por seus rituais foi levada ao mar e afogada em uma noite escura. Dizem que seus filhos foram levados para longe e assim, em um dia frio, ela deverá voltar para os seus filhos levar. Poema de um marinheiro, século XVIII, anônimo. Área evacuada como pedido, liberado para pouso. Boa noite, tenente. Lydia Clarkson, escritório de Atlanta. Boa noite, senhora. Tenente Pauls, bem-vinda a Jacksonville. Só Deus sabe o que aconteceu com ela. Vamos descobrir. Senhora Greer, obrigada. Senhora. Sou agente especial Lydia Clarkson. Sou eu que vou cuidar do seu caso a partir de agora. Eles precisam de ajuda. Eu vi que o médico já examinou a senhora. E além de algumas contusões e desidratação, parece que está em boas condições. As minhas filhas. Sim, suas filhas estão bem. Estão aqui na guarda costeira, na base. Eu sei disso, mas eu quero muito vê-las. Você vai me ajudar a ir até elas? Eu vou. Eu só preciso que você, por favor, me ajude. E me conte o que aconteceu no barco. Podemos começar falando da última coisa que você se lembra. Sarah? Como você foi parar boiando em escombros no meio dos canais abertos? Sarah? David. Ele tentou lutar, mas aí... No fim, ele não conseguiu. Então eu mandei ela para o fundo do mar. Por que você não contou isso pra ninguém antes? Ninguém acreditaria em mim. Você também não. Fala comigo. O que aconteceu? O mal. Ele precisa de um corpo pra existir. E o corpo era aquele barco. 4 meses antes, 87 milhas a sudeste de Savannah, Geórgia. Estamos no mar com o que parece ser um barco abandonado. Entendido, Marlin. Senhor, não há nenhuma atividade ou pessoas visíveis a bordo. Guarda costeira dos Estados Unidos. O barco é Mary, Mike, Alpha, Romeo e Yankee. Mandando equipe de embarque para investigar. Entendido, aguardando a atualização da situação. Aqui é o Marlin, câmbio.
Marley 1, entrando no barco Mary. Limpo. Obrigado. Obrigado, capitão. Gostaram? Obrigado. Você se divertiu? Foi ótimo, valeu. Nossa, Brian, você pegou um lindo peixe, hein? Ô, Tommy. Fala. Anota o peixe do Brian, beleza? Tá. E não é pra qualquer um, ele é o melhor capitão da Flórida. Conheço o cara dentro do Rio. Claro que ele trabalha nos feriados. Ele é dos meus, ele vai fazer de tudo por você. Esse resmondo 99 tá em leilão hoje. Vale a pena dar uma olhada? Eu e o Mike vamos pra lá. Vamos dar uma olhada. Leilão de barcos hoje. Nosso futuro barco está ali, senhor. Vamos lá, os lances vão começar em 10 minutos. É um belo espécime. Fabricação alemã. 36 toneladas. Entende de barcos? Meu pai teve um por anos. O primeiro barco em que eu pisei foi um veleiro. Só de olhar eu me sinto como uma criança. Não fazem mais nada desse tipo. Ela tem alma. Com certeza. Só precisa encontrar o capitão dela. Mary! Mary Greer, vem até aqui e ajuda sua irmã a colocar a mesa. Eu quero uma tatuagem. O Tommy disse que nem dói. Ah, minha filha, o Tommy já mutilou muito o corpo dele, já não sente mais nada. Mamãe, é
meio estranho. Você sabe como funciona, tem que parar de mexer. Ele só vai sair quando tiver na hora. Mas eu quero que saia agora. Vai, vai, vai lá ajudar a sua irmã. Oi. Oi. Como é que foi o leilão? Surpresa! Mary? Esse é o meu nome! E o nome dela é Mary. Dá pra ser mais perfeito que isso? David, você tinha falado que só ia dar uma olhada e era pra você ver o Resmondo. Eu tive que fazer uma escolha. Tem uns probleminhas, mas pra uma velhota ela tá ótima. Tem cheiro de cocô de cachorro. Isso é madeira podre. O convés tá meio caindo aos pedaços, olha. Que é isso? Partes de outros barcos, ainda mais velhos. Esse é o achado de uma vida toda. É especial. Entendi. E o que a gente vai fazer para poder conseguir os 180 que ainda faltam? A gente começa vendendo os carros. O Mike disse que vai entrar como nosso Mike, sócio com 20... O Mike devia te impedir de fazer uma coisa tão idiota assim. David, David! Precisamos ser práticos. Práticos? Eu sei que passamos por muita coisa e eu não tô ficando mais jovem. Eu tenho que ser o capitão do meu próprio barco. É o único jeito de progredir. Eu não posso trabalhar pelas migalhas do Jay pro resto da minha vida. A gente pode consertar o casco. É, e fazer dele uma embarcação familiar para levar as pessoas para onde elas quiserem. E vem como história. Navegue na misteriosa Mary Gale, encontrada... A gente não devia ter essa porcaria para turista, David. Sim, um barco de pesca. A Mary tem que ir no banheiro. Ou daqui funciona? Eu não sei, minha filha. Essa é uma ótima pergunta. David, o banheiro funciona? Não. A Marina está perto. Deixa que eu vou. Eu preciso de um pouco de ar fresco. Aqui tá muito quente. E tem aranhas também, só pra você saber. Ah, que legal. Pagamos um extra por elas. A reforma são 260. A gente não vai ter lucro nos dois primeiros anos. Vamos precisar de um milagre para restaurar o casco dela. Eu sei. Olha, me desculpa. Eu devia ter ligado antes. É que... Não sei, tinha algo nela. Eu não consigo explicar. Eu só fiquei atraído por ela. Por quê? É um veleiro de 50 anos com uma sereia e que precisa de conserto. Assim como nós. Eu só achei que isso seria uma coisa que poderia ser nossa. Que poderia nos levar a um lugar melhor. Me perdoa. Não, David, para. Não.
Ai, por favor. Não, não pede o meu perdão. Eu que preciso ser perdoada. Eu sou uma idiota. Por favor, me perdoa. Eu perdoo. Já perdoei. Tá bom? E você tá certa. Isso aqui é mesmo um barco velho. Mas tem alguma coisa que parece certo. Parece que somos nós de novo. E nesse barco, eu vejo o nosso futuro. Ah, um futuro num casco enferrujado, com velas rasgadas e um banheiro entupido. E aranhas. Não esquece das aranhas. Então, quando é que a gente parte? Meu Deus. O que você meteu a gente? Estão prontos? Sim! Mary, você está pronta? Sim! Ei, o coelho entra no buraco. Isso. Passa pela árvore, sai do buraco e passa aqui. Não! Eu sei lá. Precisa de prática. Não me diga. ...220 de boa até Abaco. Fazemos a volta na ilhota de Harold a cerca de 14 nós e daí navegamos até Hamilton. De Abaco para as Bermudas? É um trecho difícil, capitão. Eu sei, mas está tudo bem e teremos o vento a nosso favor, além de um motor de reserva. Tá legal. Ok. Experiência inicial da família. 6 da manhã, todos para o convés. Sim, senhor, capitão. Entrando em águas amaldiçoadas do Triângulo das Bermudas com um barco fantasma. Ô, Jay, larga essa tequila e para de assustar minha menininha. Eu não tô com medo, mamãe. Eu acho legal. E ela tem o meu nome. É, quem era Mary, afinal? Não se sabe. O último proprietário foi William Sanford. Ele era um oficial da Marinha da Geórgia. É, o plano era viajar pelo mundo e... Em vez disso... O barco apareceu vazio. Todo mundo desapareceu em alto mar. Eu detestaria perder um bom capitão. Se eu fosse você, verificaria todos os relatórios de salvamento da guarda costeira. Bom, todos os relatórios foram verificados. Não significa que estão certos. Há uma dúzia de barcos que foram encontrados flutuando nessas mesmas águas. Sem tripulação, sem evidência de pirataria... Nada. O que houve com essas pessoas? Bom, sempre vai haver um mistério ou dois por trás de um barco. Isso aumenta a emoção. Caramba! Barco fantasma ou não, é uma garota bonita. Com um nome bonito. Ah, o Capitão David Greer. O melhor timoneiro que eu já tive em um dos meus barcos medíocres. Que tal um discurso, capitão? Não! Discurso! Não. Eu quero ouvir um discurso! Discurso! Eu quero saber, vai lá, pode ir. Discurso! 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 Tá bom, vai. Aos amigos e companheiros de bordo, Mike, sem a sua ajuda e apoio, eu não teria conseguido. A minha linda esposa, que é filha de um ótimo pescador, e que se sacrificou muito para criar as nossas duas lindas meninas.
Todos os que eu amo e valorizo, todos os dias da minha vida. Horizontes sem fim. Pai? Horizontes sem fim e novos começos. Novos começos. Agora tá na hora. Vem pra cá. Todo mundo aqui. Pra cá, uma foto, vem. O Tommy também tem que sair na foto. Ah, você e o Tommy tem 6 bilhões de selfies. Ele pode tirar uma foto da família uma vez ou outra, né? Beleza. Aperta aqui, ó. Bem aqui. Obrigada. Não estraga a foto, hein? No 3. Sorrindo. Todo mundo falando, Mary. Mary. Vamos lá. 1, 2, 3. Mary! Ele tem idade pra beber? Olha, aí, ficou boa. Você tá bem? Tô. Eu quero ver. Tá? Tô. Tá. Tô, desculpa. Legal. A sereia chamou um barco por mar. Ela devia trazer boa sorte. E claro, tinha que estar seminua. Linda sereia, Tommy, mas fecha a camisa. Deixa as ondas baterem em você. Deixa as ondas baterem em você. Deixe que as ondas te levem pro mar, em segurança pro mar. Tá de ressaca das margaritas? Não. Eu só... Mas sei lá. Tá nervosa? É, pode ser. É, eu também. O Tommy e o Mike já estão lá em cima. Temos que ficar de olho no rapaz. Ele acha que pode ganhar nossa filha com aquelas tatuagens. As suas funcionaram comigo. Escuta, o Jay acha que a madeira da sereia tem mais de 300 anos. É tipo, uau, que descoberta. Os gregos achavam que as sereias eram só demônios disfarçados. E os navios ficavam à mercê delas. Eu tô menos preocupado com os demônios e mais preocupado com essa droga de taxa de empréstimo. Vai ficar tudo bem. Eu sinto isso. Eu só quero te deixar orgulhosa. Eu tô orgulhosa. Você é o capitão. É o meu capitão. Você tem certeza disso? Tenho. Não tem nada te incomodando? Não. Não, somos só nós agora. Navegação segura. Navegação segura. É. David. Te peguei! Coloca pra cima! Levanta! Meninos e meninas, olha o vento chegando!
Uhul! Diário de bordo. 23 de junho. Situação 14 milhas ao leste da Flórida. Estamos indo bem. O dia rendeu. O sol vai se pôr em uma hora. Sim, senhor. Oi? O Mike quer saber, garoupa ou frango? Frango. Garoupa. Acho que eu prefiro frango. Biquíni maneiro. O que aconteceu com o resto? Cadê o shorts de surf? Não dá pra surfar num veleiro, pai. Entendido. Mãe, você quer frango ou garoupa? Garoupa. Cadê sua irmã? Ah, Picasso tá compenetrada na última obra-prima. Eu não controlo ela. Ajuda o Mike com os acompanhamentos. Olha pra aprender. Você vai ter que fazer isso pros clientes na próxima temporada. Aquilo é sério. O quê, amor? O que o Jay falou. Sobre barcos aparecendo sem tripulação. Evaporando como um éter. O Jay tinha tequila demais na cabeça. E ele também tá triste por perder o melhor capitão. Ninguém desaparece do nada. Coisas acontecem em alto mar e nem tudo é bom, filha. Você sabe disso. Sei. É como em terra, né? É. Agora vai ajudar o Mike. E coloca uma bermuda antes que o seu pai tenha um ataque cardíaco. Mary Greer! Por que essa porta tá trancada, filha? Ô, Mary! Minha família. Estamos à deriva.
Tommy? Tommy! Deixa as ondas baterem em você. Tommy! Deixe que as ondas te levem pro mar, em segurança pro mar. Deixe as ondas baterem em você. Deixe as ondas baterem em você. Ela quer que a gente continue. Tommy, desça as escadas. Tommy, vamos lá. Isso é uma ordem. Para com isso, Tommy! Para com isso! O Tommy não disse uma palavra depois daquilo. Ele desligou totalmente. E aí tivemos que deixar ele lá em Abaco. Então abandonaram ele? Deixaram o Tommy para trás? Não era o Tommy. Não mais. 24 de junho, Ilhota de Herald, Ilhas Abaco, Bahamas. Ela vai odiar você se você não contar tudo para ela. Por que você não conta o que conta aconteceu? Conta o quê? Ué, o que aconteceu? O quê, Sarah? Que o cara por quem ela tá apaixonada enlouqueceu? Ela só precisa saber que não tava dando certo. O tio dele pesca nesses canais abertos. Vai buscar ele essa semana. Então é isso? A gente vai deixar ele aqui? Sozinho? Ele me atacou com uma faca, Sarah. Não posso deixar ele no barco perto das meninas, principalmente da Lindsay. Olha, eu conheço o garoto há 4 anos, tá? Eu o tirei do reformatório. A família dele nunca mostrou um barco de pesca pra ele. Ninguém se importa mais com esse garoto do que eu, mas ele... Ele tem problemas. E a gente não pode ajudar. Estamos tentando progredir. Tá. Olha, depois de tudo que a gente passou, eu não vou deixar isso dar errado. Ok. Filha, eu sei como você se sente por causa não. do Tommy. Me desculpa, mas não a mãe... Não acredito que vocês vão fingir que nada aconteceu. Não é isso. A gente só tá... No mesmo não, barco? Eu não é disse sério? Isso, vai nem continuar? Sei. O Tommy era a única pessoa que eu tinha aqui. Eu não tenho ninguém pra conversar. Você pode conversar comigo, minha filha. Para. Como eu posso falar com você? Lindsay. Como eu posso confiar Lindsay. Em você se você traiu o papai? Tudo bem? Oh. Qual é? Você devia ter contado pra ele quando você descobriu. Foi errado pedir pra você guardar esse segredo todo e te arrastar pra toda essa idiotice. Olha, me desculpa, Sarah, ninguém me arrastou pra nada. Tá? Eu fiz isso porque me preocupo com vocês dois. Olha, foi só um erro com aquele idiota, Sarah. O David sabe disso. Todo mundo erra na vida. Só Deus sabe o quanto eu já errei também. Esse barco pertence a vocês dois. Ele conecta vocês. Isso vai levar a gente para um lugar melhor. Eu sei disso. Eu acredito mesmo nisso. Tá? Tá. Obrigada. Vai ficar tudo bem. Zarpamos em 30 minutos. Sim, capitão.
Mas e o Mike Álvares? Vocês dois eram próximos. Não existe nada? Não. Não, o Mike... O Mike era como o irmão mais novo pro David. Ele era da família. A gente estava tentando progredir. David gostava de falar isso. Foi a única vez que eu escorreguei. Olha só. Você disse que a sua filha Mary foi a primeira da família a ser afetada. É. Por que você acha que foi assim? Eu não sei. De repente, porque ela é mais nova. E as crianças acreditam no que a gente não acredita. E ela se alimentou disso. Ela usou isso. E foi por isso que eu tive que destruir ela. Eu tive que destruir ela, porque... Vamos fazer uma pausa. Para organizar seus pensamentos. Eu falei que você não ia acreditar em mim. Eu não tô aqui para acreditar em você. E nem para julgar o que você fez ou não com o seu casamento. Mas, Sarah, só entre nós duas, isso não tá nada bom. Eu sei que não tá nada bom, mas foi... Foi o que aconteceu. Você espera que eu fique aqui. E concorde com isso? Quer que eu acredite que algum espírito ou entidade veio a bordo e possuiu todos no barco? Se coloca no meu lugar. Se você quer ver as suas filhas de novo, tem que me dizer algo que faça sentido. Você vai me deixar terminar? Eu vou, mas precisa me dizer algo que eu possa usar. Porque eles podem te acusar de abandono e sabotagem, mas eu posso te acusar de assassinato. Mary? Mary? Mary. Mary! Mary, vem cá! Troca! Troca! Mary! David! David! Ai, funciona. Sarah, ela está dormindo há uma hora. Sonhando com os golfinhos. Ué, não, mas alguém estava segurando a porta do outro lado. É um barco antigo. Umidade do verão.
É possível que a madeira tenha dilatado. Não, mas eu sei que alguém fechou a porta, David. Tinha pegadas, pegadas molhadas. Pode ter sido a Lindsay, só pra irritar você, sabe? Depois do que aconteceu com Tony, ela deve estar culpando a gente. O Mike contou o que aconteceu. Eu vou falar com ela, tá bom? Não, não faz isso. A gente vai dar um jeito, deixa quieto. Mas talvez o Mike possa dar uma olhada no restante do barco. Negativo. É queimadura de sol? Para, sua cretina. O que é uma cretina? Pesquisa aí. Ah, pera, não tem Wi-Fi. E agora? Um risquinho. Aleluia. Você tá bem? Quero falar com você. Saudade. Ai, droga, Mary, para! O milagre dos milagres. Estamos quase 2 barras de sinal. David? O que foi, amor? Eu acabei de falar com a Abaco. O Tommy se enforcou ontem à noite no hospital. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Alguém tem notícias do Tommy? Sabem se ele voltou para a Flórida? Sim, eu falei com a Abaco. Mas a comunicação estava muito ruim. Mas eu tenho certeza que ele voltou. Mary, para de mexer no dente. Mas eu quero que ele caia. Ele vai cair, minha filha. Só precisa esperar mais um pouquinho, tá? A gente esqueceu o jantar daquela senhora. Senhora? A pirralha tem uma amiga imaginária. Escuto ela conversando do beliche a noite toda. Não brinca que a Mary é assustadora. Mary! Merda! Você tá bem? O que foi isso? Me fala, por que você fez isso? Mary! Você tá bem, filha? Por que ela fez isso? Eu não sei, meu amor. O que foi que deu em você? Agora vai pensar sobre o que fez. E você vai se desculpar com a sua irmã. Tá me ouvindo? Você viu isso?
David. Deixou ele mais tempo no comando. Por favor, Sarah, fala mais baixo. Não, não, não me pede pra falar mais baixo. Alguma coisa tá... Alguma coisa... Tem alguma coisa errada aqui, tá bem? E não é só com o Mike. Eu ouvi uma coisa. Não, na verdade, eu acho que eu vi uma coisa. Olha, Sarah, a gente só precisa de uma boa noite de sono. Você vai ver amanhã, David, nós vamos pensar David, com muito mais clareza. Quem que consegue dormir depois desses dois dias, meu Deus do céu? Depois de tudo o que aconteceu, David! Talvez seja melhor a gente voltar. Ah, que ótimo. Olha, tá acontecendo alguma coisa muito errada aqui, David. E eu tô ouvindo e vendo coisas que eu nem consigo explicar. E o pior de tudo isso é que... Eu sinto que você também sente. O que eu sei é que a gente tá longe demais pra voltar, mesmo se a gente quisesse. Ai. Sarah, eu sei que você está muito estressada. Nós dois estamos. A gente tá numa maré de azar. Não, David, isso não parece apenas azar. Isso tá parecendo uma maldição. Maldição? É como se esse barco fosse amaldiçoado. Ou sou eu? Eu fico aqui pensando que talvez seja eu. Pode ser que... Olha aqui, Sarah. Tudo depende do sucesso desse barco. Agora nós vamos pra Hamilton. Nós vamos. E eu não quero mais ouvir nenhuma besteira sobre maldição. David! E é isso. Já chega. Droga! Lindsay, oi. Você tá melhor, filha? Mary? Você tá pronta pra sair e se comportar? Tirar. Meu filho, o que que você fez? O que que tá acontecendo com você? A gente vai chegar nas Bermudas antes que você perceba. E aí vai ficar tudo bem. O que tá acontecendo? Eu não sei. Mas vai ficar tudo bem, eu prometo. Tá?
Eu prometo. Como ela está? Bem, o sangramento parou. A Lindsay vai esperar ela dormir. Você também está tendo os sonhos? Tá? Eu e o Mike vamos revezando as noites. Chegaremos em Hamilton amanhã de manhã, se o tempo estiver bom. Não vamos mais ancorar esse barco. De junho, Bermudas, meio do Atlântico. Guarda costeira, relatório de resgate, Mary. Mary. Via Bermudas e Caboteras, abril de 85. Capitão Egon. Partiu de Charleston rumo 70 graus a sudeste. Único item recuperado de aparente naufrágio. Capitão Eagle encontra Mary. Mãe culpa a maldição pela perda da filha no mar. Parrish partiu rumo 50 graus a sudeste. Desaparecido. Capitão William Sanfrey. O Capitão Sanfrey parte de Savannah em direção ao leste. Destino de crianças perdidas no mar é desconhecido. As três viagens e a nossa terminam no mesmo destino. Não
Na época puritana, uma bruxa conhecida por seus rituais foi levada ao mar e afogada em uma noite escura. Dizem que seus filhos foram levados para longe. Execute uma nova configuração de curso. 42 norte, 78.2 oeste. A 19 graus. Tem certeza? A gente está se divertindo. Só obedeça, Mike. Claro, capitão. Equipes desaparecidas. E você nem pensou em me contar isso, por quê? Isso aconteceu pelo menos 3 vezes. Desde a primeira viagem dela. Toda vez que esse barco entrou em alto mar, pessoas desapareceram, David. Ninguém sabe a quem esse barco pertence de verdade. Ele pertence a nós. Coisas horríveis aconteceram a bordo desse barco. O Jay estava certo, você é um pescador. Não devia nem ter chegado perto daqui. Você acha que um pouco de tinta fresca e velas novas podem apagar todo o passado? Não tem nada a ver com o passado, mas com o futuro. David, não tem futuro nenhum nessa droga de barco! William St. Free, o último proprietário, ele teve um filho. E eu acho que ela levou ele, David. É igual aquela lenda da mulher que perdeu os filhos. Tudo isso... Já chega! Chega! Eu fiz o que fiz pra tirar a gente daquela marina! Pra poder sair de perto de toda aquela porcaria! Isso é sobre o futuro! Eu fiz o que fiz pra gente sair de perto dele! Não, ele foi embora, David, há vários meses. Ele não tá lá. A gente ficou um contra o outro. Isso desgastou muito. Essa história já aconteceu 3 vezes. Três vezes, pelo menos. Os capitães, as equipes, as famílias... Todo mundo desapareceu. Ela mandou todos eles para o mesmo lugar. Sei lá, de repente ela é mais forte no lugar em que ela se afogou. Sarah, só porque as pessoas passaram por situações parecidas não significa que algo ruim estava atrás delas. Você mesma disse, as coisas podem acontecer em alto mar. E se o que está me dizendo for verdade, se algo puxava vocês para uma certa direção, por que não viraram e foram para o outro lado? Não, era tarde demais para voltar. A gente já tinha ido longe demais. Então saísse daquele maldito barco. Tô vendo que você não é marinheira. Por quê? A questão de um barco é que você não tem para onde fugir. Em 25 metros de madeira e aço, no meio do oceano, você tá olhando de frente pro terror e ele tá olhando de volta pra você. Ela nunca ia deixar a gente ir embora. Você acredita mesmo nisso? Isso está afetando você desde o início. Desde que a viu pela primeira vez. Está afetando a todos nós. Todas as coordenadas das viagens passadas correspondem às nossas. Quase perfeitamente. E no fim... é quase o mesmo destino. Ela tá levando a gente pro mesmo lugar que ela levou os outros. Tem alguma coisa errada com a Mary. Mary! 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 Mary, olha pra mim! Ela não me responde! Mary, olha pra mim! Ela tá congelando, David! Mike!
Pede socorro! Mike! Mike! Ele destruiu a vela principal, junto com o rádio e o Wi-Fi. Os celulares sumiram. E tirando o que está no gerador, não temos mais combustível. Posso me virar com a vela 3, no máximo. Mas sem as outras, vamos ter que esperar pelo vento. Mas sem GPS e o radar, como é que a gente vai chegar até Hamilton? E a Mary doente? Não. Hamilton que se dane. Eu tô fazendo um trajeto para uma rota mercante mais próxima. Vou acender um sinalizador e vamos ser resgatados. Vamos sair dessa maldita lata velha. Mike. O que você fez com o telefone via satélite? Já era. Eu joguei ele fora. Você não precisa daquilo. Eu sei que você não quer voltar. Posso ouvir na sua voz, Dave. Você e tudo que já amou. Tudo pertence a ela agora. Você achou que podia trazer a sua família para o mar. Para ter uma segunda chance. Isso vai acabar em morte. Para Sarah, para as meninas, para você, para mim, para todo mundo! Me escuta, Mike. Eu vou entrar nas rotas mercantes. E vou pedir ajuda pra você e pra Mary também. Ajuda? Ajuda? Não, não existe ajuda. Escuta ela, Dave. Ela tá chamando o barco pra casa. Tem água na garrafa térmica. Só fica calmo. Ficar calmo? Quer que eu fique calmo? Você é um velho e tá assustado. Você tem que obedecer ela. Eu te ajudo a arrancar a pele do corpo deles agora. Abre a droga dessa porta, David! Você precisa de mim! Você não tem coragem de fazer o que tem que ser feito! Precisa de mim! Isso, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo! Abre a droga da porta! Lindsay. Vem comigo.
Tommy? Precisa dizer isso, estou vendo na sua cara. Você nem imagina o que está enfrentando. Me conta. Conta o que aconteceu com Mike Álvares, conta o que aconteceu com o seu marido. É só me falar como isso acaba. Acaba. 29 de junho. Localização desconhecida. Tudo bem agora. Você vai ver ele em breve. Mike! Cadê as minhas filhas? Cadê as minhas filhas? Elas não são mais Cadê suas filhas. Filhas? Cadê? Elas são dela. As almas são dela agora. Não! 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 Não!
meninas! Eu tenho que fazer a volta! Eu não vou sair dessa sem você! Você vem com a gente! Eu já tô indo! Eu te amo, Sam! Eu te amo! Eu fui jogada do barco. E eu tentei encontrar as garotas, mas eu estava muito fraca. E aí, não consegui chegar até elas. Ela quase conseguiu me pegar. Mas eu acabei com ela. Eu destruí ela e agora eu tô livre. Ela nunca vai conseguir pegar as garotas. São minhas. É só isso que importa. Eu quero ver as minhas filhas agora. E agora? Vamos deixá-la um pouco com as filhas, para ela ver o que importa na vida. Se ela continuar com essa fantasia toda, peço uma avaliação psicológica, leve-a para uma instituição. Às vezes, quando as pessoas estão em perigo, elas criam histórias e acabam acreditando nelas, por causa de algum trauma grave ou culpa. Enfim, Tenente, você estava certo. Ela acredita no que está dizendo.
Senhora, se afasta! Para trás! Brasileira, unida. Possessão de Mary.